Coelhinho da Páscoa, que trazes pra mim? Bom dia, Santa Catarina, bom dia, Grande Florianópolis. Mais uma vez aqui na RV Veículos, na Avenida Josué de Mernardi, número 600, para melhor atender você. Nosso telefone na tela 048-3346-3080 ou www.rvveículos.com. Começando com este veículo. Alô, oeste do estado de Santa Catarina. Outlander 2011, um carro 4x4, completíssima, com ar-condicionado, direção hidráulica, vidro, roda 20. Gente, carro a toda prova, único dono, aonde? Só na RV Veículos, www.rvveículos.com. Alô, sul do estado de Santa Catarina, feliz Páscoa para todos vocês. C3 2008, um carro que esse aqui, para universitário, um carro para trabalho. Tá aqui, gente, pequena entrada. Lembrando que a entrada como? O cartão de crédito vem aqui 48 vezes de 599. Alô, Criciúma. Alô, Meleiro. Carro com pequena entrada tá aqui. Pequena entrada, parcelas de 599. Pequena entrada, 599. Você vai embora com o seu Classic 2012. Alô, Tubarão. Alô, Laguna. Astra 2008. Um carro 2.0 com pequena entrada, parcelas de 599. Alô, Garopaba. Alô, Pinheira. Aí, Gustavão. Gol G6 1.0. Um carro completíssimo, com ar-condicionado, direção hidráulica, vidro elétrico, com apenas 9 mil quilômetros. Pagamos bem no seu na troca. Vem nesse sabadaço, até às 17 horas, aqui na Avenida Josué de Bernardi. Alô, Lages. Alô, Curitibanos. Freelander 2. Uma SE completíssima, com ar-condicionado, direção hidráulica, vidros elétricos, carro automático de um único dono, com apenas 80 mil quilômetros. Todas elas revisadas onde? Na Top Car. Ligue para o nosso telefone 048-3346-3080 ou www.rvveículos.com. Alô, norte do estado de Santa Catarina, feliz Páscoa para vocês. CrossFox 2014, o carro com único dono, com baixa quilometragem, com ar-condicionado, direção hidráulica, vidros elétricos, trava elétrica. E lembrando, gente, pagamos bem no seu na troca. Alô, Balneário Camboriú. Alô, Itapema. Alô, Bombinhas. Siena 2010, um carro completíssimo, com ar-condicionado, direção hidráulica, vidros elétricos, trava elétrica. Esse aqui é mais um na promoção. Pequena entrada, parcelas de 599, gente. Pegue o telefone, ligue para os nossos vendedores. Estão esperando vocês de plantão. Alô, Grande Florianópolis. Feliz Páscoa para todos vocês. Ideia ELX Atrative 1.4. Esse carro completíssimo, com ar-condicionado, direção hidráulica, vidros elétricos, trava elétrica, com apenas 23 mil quilômetros. E acrescentando, esse carro ele possui airbag, ABS, DVD. Vale a pena conferir? TR4 2013, um carro completíssimo, com ar-condicionado, direção hidráulica, vidros elétricos. E lembrando, automática e 4x4, com apenas 17 mil quilômetros. Ligue para o nosso telefone 048-3346-3080 ou www.rvveículos.com. A família RV deseja para você, amigos e clientes, uma feliz Páscoa com bastante saúde, bastante chocolate, bastante chocolate. É isso aí. Fala daí, Gustavão!